Um homem da aldeia de Neguá, no litoral da Colômbia, conseguiu subir aos céus. E quando voltou, contou. Disse que havia contemplado lá de cima a vida humana. E disse que somos um mar de fogueirinhas. O mundo é isso, revelou. Um montão de gente, um mar de fogueirinhas. Cada pessoa brilha com luz própria entre todas as outras. Não existe duas fogueiras iguais. Existem fogueiras grandes, fogueiras pequenas e fogueiras de todas as cores. Existe gente de fogo sereno, que nem percebe o vento, e gente de fogo louco, que enche o ar de chispas. Alguns fogos, fogos bobos, não alumiam e nem queimam. Mas há aqueles que incendeiam a vida com tamanha vontade que é impossível olhar para eles sem pestanejar. E quem chegar perto, pega fogo. Esse texto se chama O Mundo e está no livro Outros Abraços, de Eduardo Galeano.